João, eu posso pedir para você mandar um sambinha aqui? Você pode pedir, né? Eu sou que é o dono do botequim, é que tá pagando a despesa, só que manda. Tranquilo. Porque é um samba que fala daquela coisa, Carlinhos, do compositor de Criel. Aquela coisa, magia de Criel. Alguns compositores fizeram samba bonita, sobre isso, sobre esse tema. Já sei o que tu tá falando. E o João tem um que é fantástico, né? Que geralmente o cara fala pra você, né? O cara vem e fala, Martinho, vou te levar lá pro meu sítio. Lá é um lugar maravilhoso, você vai compor umas coisas ali. Não tem nada a ver isso. Né? A música é uma coisa que, pra nós que somos compositores, ela vem, né? Ela surge. Ela vem chegando. O poder da criação que você tá falando, isso. É meu e do Paulinho Pinheiro. Então é isso, pra gente encerrar a conversa. Lá menor, Não. Faz samba só porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere sobre o poder da criação. Não precisa se estar nem feliz nem aflito, nem se refugiar em lugar mais bonito em busca da inspiração. Ah, ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez de uma estrela cadente, que acende a mente e o coração. É, faz pensar que existe uma força maior que nos guia. Está no ar, vem no meio da noite ou no claro do dia. Chega nos angústia. É o que é verdade. E o poeta se deixa levar por essa magia. E um verso bem-vindo, bem-vindo, uma mesa.